Na sua obra, você quer e exige o melhor. E o melhor está aqui na Lumpar Esquadrias e Fachadas. Afinal de contas, a Lumpar Esquadrias e Fachadas trabalha com toda a linha de aberturas, box para banheiro, fachadas, pergolados, estruturas metálicas de pequeno, médio e grande porte. Bom dia, Edilson. Bom dia, Fábio. Me fale um pouco mais da Lumpar. A Lumpar está no mercado para atender todos os clientes necessitados que estiver construindo, de pequeno ou grande porte, a gente pode estar atendendo. Desde uma estrutura metálica, pequena, média ou de tamanho grande, não importa, aqui a Lumpar produz tudo isso e muito mais. Exatamente, Fábio. A gente trabalha aí com fechamento de sacada, fachadas glazing, tudo que o cliente precisar é na linha de alumínios a gente está atendendo, pode estar atendendo. Box para banheiro, pergolados, cercas, portão de elevação, portão eletrônico, tudo é aqui na Lumpar. Exatamente, Fábio. A gente trabalha aqui para atender os clientes da melhor forma possível. A Lumpar Esquadrias e Fachadas, inclusive dependendo do tamanho da obra, aceita veículos como forma de pagamento. Exatamente, Fábio. A gente aceita como parte de pagamento, uma permuta, né, em veículo. Quem tiver interesse pode estar procurando nós aí, que a gente está facilitando bastante essa parte de negociação. É a Lumpar Esquadrias e Fachadas, aqui em Joinville, no bairro Santa Catarina. É na BR-101, no quilômetro 51, com o telefone 988-22-1745. Qualidade é aqui, na Lumpar Esquadrias e Fachadas. Afinal de contas, a sua obra merece o melhor. Vem pra Lumpar!